Pode chegar, pessoal, porque parece mentira, mas eu consegui encontrar tudo isso de novidade em mais uma pesquisa de preço dos produtos Lojas Americanas. Olha a ótima geladeira Electrolux, que baixou de preço, a oferta da cozinha de aço perfeita, ainda tem fogão azul da Daco, móveis de todo tipo que você imaginar. Claro que tem os descontos e promoção dos achados para o lar. Gente, tem um hack para pia de cozinha que eu encontrei que vocês precisam muito ver. Então bora logo conferir até o final, porque já tô ansioso. E pessoal, olha o encanto que ficou esse jogo de cama, kit cobre-leito tamanho casal queen com essas rosas que parece que foram pintadas à mão. Além disso, gente, a colcha toda rodeada de babados e pessoal, são três peças. Essa colcha, simplesmente perfeita, e aquelas duas fronhas. Que espetáculo, viu? Tá R$184,90 para quem pagar à vista. Parcelando R$210,20. Daqui a pouco, gente, ainda tem esse outro jogo com flores bordadas e aquela cômoda toda completa, parece até um guarda-roupa, aqui no vídeo. E olha para quem pediu nos comentários, pessoal, encontrei essa opção de cama box tamanho solteiro, que é um ótimo custo-benefício para quem não tá podendo gastar muito. Olha só que ela é um modelo ortopédico, tá bom? É conjugado, com espuma D28, mas tá bem bonitinho, viu? Suporta até 100 kg e é da Lucas Home. R$299,11 é o valor à vista, um bom preço, né? Parcelando R$339,90. Mas daqui a pouco tem esse modelo imponente cama casal em madeira maciça ainda aqui no vídeo. Olha o primeiro armário de cozinha, que fantástico, pessoal. Muito grande, tem na cor branca, vou já mostrar. É o armário completo, modelo Petra, com portas em vidro, tá vendo? No armário lá em cima. Essa bancada, gente, olha só que grande, perfeito aí pra gente manusear os alimentos. Gente, quanta coisa cabe aí dentro dela, né? E como eu falei, aí também na cor branca, por R$1.873,07 para quem paga à vista. Por quê? Parcelando, ela sai R$2.299,80. Mas daqui a pouco, aquele armário compacto. E olha essa cozinha de aço na cor de terracota linda, ainda aqui no vídeo. E tá aqui, pessoal, uma peça muito legal. Olha que interessante, é um rack de apoio para você colocar na pia da cozinha ou ali numa bancada, que tem vários nichos, várias funções. Ele é de madeira maciça, tá muito legal, porque você pode colocar ali os fornos, pode colocar também a tábua de cortar carne, ali na lateral, tá vendo? Colocar os potinhos ali em cima, mas que legal, ele tá por R$135,80 para quem pagar à vista. Mais um achado que eu descubro e trago aqui para vocês. Parcelando, sai por R$219,90. O primeiro guarda-roupa aqui do vídeo é esse, que eu achei muito bonitinho, pessoal. Olha só que capricho ali dos puxadores. Ficou tudo muito perfeito o acabamento. É o modelo tamanho casal Santos Dumont. Muito charme, com quatro gavetas e são seis portas de bater. Gente, por dentro também um ótimo espaço. Ele tá muito legal, viu? Por R$851,70 para quem pagar à vista, porque parcelando sai R$943,15. Agora tem essa opção lá da parte das utilidades domésticas, com esse jogo nessa cor de vermelho muito chamativo. Olha só como ficou bem destacado. Muito reluzente esse conjunto com cinco caçarolas. Olha as tampas, pessoal, que lindas. Todas aí de tamanhos diferentes e cada uma vai com a sua tampa. É a linha Titânio Javali, que tem um revestimento antiaderente de cobre. Que legal, por R$554,40 para quem pagar à vista. Parcelando, quanto é que fica? R$578,80. Ainda tem mais panelas azuis lindas, micro-ondas com estilo retrô, fogão da Daco, olha só, e forno. Mas tem agora é o seu like, como sempre. Várias pessoas comentaram que já deixaram o like antes mesmo do vídeo começar e eu nem sei como agradecer, viu? Muito obrigado mesmo a você que sempre aperta rapidinho aí no botão de gostei. E olha só, gente, como ficou bem destacada, bem colorida, né? Para alegrar qualquer cozinha, é a toalha de mesa Caleidoscópio, mais uma utilidade para o lar que eu encontrei. E, gente, ela é em tecido jaguar, toda estampada, como vocês estão vendo. Ficou muito legal, parece até um carnaval e ela mede 1,40 por 2 metros. Tá perfeita por apenas R$59,90, que pode pagar esse valor em até duas vezes, de R$29,95. Agora, olha só que impressionante ficou essa peça, mais uma oferta da parte dos eletroportáteis. Pessoal, ela é fritadeira elétrica e forno ao mesmo tempo, isso mesmo. E olha que lindo aí, muito luxuoso nesse visual todo de inox. Gente, é a air fryer da Oster. 25 litros de capacidade, gente, é muito grande. Já vai aí com as grelhas. Olha que sonho, viu? Por R$887,90 para quem pagar à vista, tava na casa dos R$1.100. Parcelando, sai R$1.019,90. E daqui a pouco tem essa geladeira incrível da Electrolux. Confere até o final do vídeo.
Pessoal, agora olha que impressionante também ficou essa cômoda grande multiuso modelo Malta. Gente, é praticamente um guarda-roupa. Ela tem esse estilo aí todo vertical, com aquela porta que tem um espelho, tá vendo? E pessoal, são 6 gavetas e prateleiras que ela possui. Mas que peça perfeita, viu? Por R$476,10 para quem pagar à vista. Porque parcelando, olha só, R$529. Agora, pessoal, é hora da pipoca, que é um lanche muito legal de se fazer, porque é muito fácil, muito prática. E essa aqui é o modelo da Tramontina. Veja aí que tem nas cores azul e vermelha, muito linda. É o modelo Loreto. Ela é antiaderente, de alumínio e vai com a manivela ali na tampa pra ficar mexendo a pipoca e não deixar queimar. Olha que cada uma tá saindo por R$125,72 pra quem pagar à vista. Porque parcelando aumenta um pouquinho. R$159,90. Agora, gente, olha esse balcão buffet aparador maravilhoso de encher os olhos. Além de estar muito lindo nessa cor de vermelho, ele tem portas em vidro canelado, que é aquele estilo chanfrado, tá vendo? De efeito que deixa ali nos vidros. Pessoal, ele tem o estilo dos anos 70 e olha só o design perfeito. Nossa, ficou realmente muito lindo e tá por R$899,81 para quem pagar à vista. Parcelando, quanto é que essa belezura fica? R$1.129,90. A gente sai de um produto impecável, muito lindo, e já vem para outro. Outro mais maravilhoso ainda. Olha o primor que ficou esse jogo europeu de café e chá, pessoal. Olha as borboletinhas desenhadas nos pires e na parte de dentro das xícaras, que são coloridas, todo jogo em cerâmica decorada. Pessoal, são 6 xícaras com 6 pires. Mas que coisa fantástica, gente. Imagina servir um cafezinho ou um chá com um jogo desse. Tá R$188,90 para quem pagar à vista, viu? E parcelando, R$228,80. Encontrei essa peça, gente, que é sempre a mão na roda, né? É o paneleiro Bárbara, porque a gente tá sempre precisando de mais espaço, né? Para guardar louças, as vasilhas. Esse aqui tá exuberante porque ele tem as portas em vidro, tá vendo? Parece até uma cristaleira. Além disso, 2 gavetas ali na parte de baixo com porta basculante, R$496,81, que é o valor à vista, e parcelando, R$700,93. E pessoal, quando eu vi esse sofá pela primeira vez, eu fiquei realmente muito encantado e só lembrei de uma coisa: na água, porque esse azul tá simplesmente muito sublime, um toque muito perfeito. E veja que as listras deixaram um visual muito luxuoso aí no estofamento. Gente, ela é retrátil, com molas no assento, o tecido veludo que deixa tudo muito mais perfeito. R$1.589,36 é o valor à vista, porque parcelando ele sai R$1.859,80. Agora aqui já foi um pedido dos comentários, pessoal, e é o modelo 2023 da Smart TV Philips HD de 32 polegadas. Olha, ficou por um bom valor, porque vai com Google TV, gente. É um modelo atualizado já desse ano. Tem Wi-Fi que pega tecnologia 5G, comando de voz, Bluetooth, HDMI, tudo aí que se precisa. R$1.010 para quem pagar à vista. Parcelando sai R$1.091. Tem mais eletro, pessoal, é o micro-ondas Philco, estilo retrô. Pessoal, mostrei aquele na cor vermelha e muita gente gostou, e encontrei esse aqui também na cor preta. Gente, olha o estilo, olha que encanto, né? Muito caprichado, com um puxador ali da porta muito legal, tem 28 litros de capacidade, ou seja, é bem espaçoso. Mas que peça perfeita por R$528,20 para quem pagar à vista. Parcelando aumenta um pouco, R$598. Olha que já tem outro sofazinho aqui, dessa vez um sofá-cama modelo Suíça. Pessoal, ficou muito legal, já vou mostrar como ele fica transformado em cama. Ele tem um estilo todo compacto e veja que o assento, pessoal, parece que foi dobrado, tá vendo? Vamos ver como ele fica transformado em cama? Olha aí, gente, muito legal, né? Realmente bem compacto, muito lindo, por R$796,85 para quem pagar à vista. Parcelando, quanto é que fica, hein? R$910,50. Agora, olha só, gente, aquele armário de cozinha mais compacto, porque aqui no vídeo você já percebeu que eu mostro todos os tipos e tamanhos dos móveis. Tem na outra cor, viu? Mais clarinha, já vou mostrar. É o modelo Diamond. Os puxadores em formato de concha, portas de vidro e ainda tem uma adega lá em cima, tá vendo? Vamos ver na outra cor? Olha só, gente, aí na versão mais clarinha, achei também muito lindo. Tá R$719,90 para quem pagar à vista. Parcelando, olha só, R$857,36. Como falei, pessoal, a outra versão do guarda-roupa, dessa vez bem maior e bem mais imponente. Olha só as portas, pessoal, que grandes. E olha os puxadores, que incríveis. Eles partem lá de baixo, tá vendo? Gente, a cor de grafite com cedro deixou tudo muito perfeito. Pessoal, são 6 portas. Por dentro, haja roupa aí pra você guardar. E veja que ele é muito bem dividido. E ele tá por R$998,71 pra quem pagar à vista. Um ótimo valor, viu? Ele tá sempre na faixa dos R$1.200. Parcelando, olha só, R$1.339,90.
agora sim, gente, lá na parte dos eletrodomésticos, encontrei mais esse show de fogão que a marca Daco lançou. Tem na versão amarelo que já mostrei, tem nesse aqui azul também. São 5 bocas, olha a mesa, pessoal, com tampo de vidro. E o melhor de tudo é que o forno já vai com grill. Ele é todo automático, né? Nem preciso falar. Ele tá R$1.795,80 para quem pagar à vista. Parcelando, essa belezura toda fica R$2.159,90. Falando em fogão, a gente vai servir a comida aonde, pessoal? Claro que é um aparelho de jantar completo, muito perfeito e apaixonante. Olha só o estilo de rosas e ele é para chá e café. Gente, 42 peças. É bem grandão e completo, todo em porcelana decorada com essa estampa perfeita. Mas que jogo completaço, hein, gente? Um sonho, viu? R$329,84 é para quem pagar à vista, porque parcelando sai R$395,80. Pessoal, mais uma peça muito legal para deixar na sala ou no quarto. É uma poltrona que se transforma em cama solteiro. Já vou mostrar transformada em cama. É o modelo Egito. Ficou muito perfeito aí as listras azuis com brancas, né? Achei muito lindo. E tem um mecanismo de montagem muito fácil. Vamos ver como ela fica transformada em cama? Olha aí, gente, como fica bem legal, né? Aparentemente bem confortável ali. R$951,20 é o valor que pode pagar até 8 vezes. De R$118,90. Agora, gente, não dá nem vontade de se deitar para não desarrumar um jogo de cama tão perfeito como esse. Olha só que impecável. Esse aqui é a kit edredom, porque essa colcha aí de cima é um edredom. Também são 3 peças, porque acompanha também as duas fronhas, com essas rosas perfeitas, todas bordadas, por R$287,20 para quem pagar à vista. Parcelando sai R$310,50. E você já percebeu ao longo desse vídeo que nós somos um canal que merece que você faça a sua inscrição para não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Então já se inscreve, ativa o sininho, que aí o YouTube sempre vai te avisar quando sair vídeo novo, porque todo dia tem muitas novidades, viu? E olha, como essa aqui, por exemplo, que é uma panela de pressão elétrica da marca alemã Gabor. Na cor azul, gente, olha só que linda. Ela tem 6 litros de capacidade, revestimento interno todo cerâmico. Olha só, pessoal, que delicioso aquele camarão ali sendo preparado. Ela tá por R$449 para quem pagar à vista e parcelando R$495,80. Continua em oferta essa cristaleira impressionante, gente. O visual muito lindo, né? Olha só que capricho encantador. Com portas em vidro no armário de cima, tá vendo? E 4 gavetas ali embaixo. Ela é toda trabalhada, gente, no estilo clássico e é toda de madeira maciça. Claro que você pode utilizar como cristaleira ou como armário de cozinha mesmo. R$1.770,47 é o valor à vista. Parcelando sai R$1.810,90. E aqui está, pessoal. Voltamos para o quarto para mostrar esse modelo cama de casal também muito imponente. É o modelo Grécia, lindíssima na cor de amêndoa. Olha que já vai com cabeceira. Pessoal, toda de madeira maciça. É da marca Tecil Móveis. Ótimo valor, viu? Porque tem muita qualidade. Tá por R$678,51, que pode pagar em até 8 vezes. De R$84,82. E não esquece, antes de acabar o vídeo, de deixar aí o seu comentário, a sua sugestão de produtos. E se não tiver nenhuma sugestão, já sabe. Manda aquele bom dia, boa tarde ou boa noite, que eu adoro ler, adoro responder. Vocês estão mandando bastante comentários e fico sempre muito feliz de interagir com vocês, viu? Gente, olha só agora esse jogo de panelas Blue Ceramic. Olha o brilho desse azul. Gente, são 5 peças com antiaderente cerâmico. Veja aí que vai com a tampa de vidro. Gente, ficou perfeito por R$525,80 para quem pagar à vista. Parcelando R$599,98. Aqui está, pessoal, essa cozinha maravilhosa. Olha que estilo diferente. É da marca Bertolini. É o armário de cozinha toda de aço, gente, nessa cor de terracota. Aquele balcão ali de baixo, simplesmente perfeito. O paneleiro duplo vai com portas de vidro, pessoal. Mas que perfeição, por R$1.789,52 à vista. Porque parcelando sai R$1.996,18. E aqui está a promoção da geladeira Top Freezer. É realmente top, viu? Esse aqui da Electrolux é o refrigerador de 382 litros. Muito vendido esse modelo porque tem esse painel belíssimo aí na porta e tem aquele dispenser para água, tá vendo? Você coloca ali o copinho, nem precisa abrir a geladeira para pegar a sua água geladinha. Gente, R$2.686,55 é o valor à vista. Parcelando ela tá R$2.849. Foi ou não foi mais um vídeo de muito amor? E tem muito mais aqui no canal. Tem pesquisa de promoções das Casas Bahia, promoções do Magalu, o Magazine Luiza. Confere o canal todo dia que já tem loja querendo antecipar a Black Friday, viu? Tá chegando. Grande abraço, pessoal, e aquele tchau!